Boa noite a todos. Que a paz do Divino Mestre Jesus esteja conosco hoje e sempre. Nós só temos que agradecer porque essa semana espírita foi mais do que as nossas expectativas. E com certeza hoje vamos fechar com chave de ouro. Todos aqueles que vieram, de alguma forma, absorveram de cada palestrante uma porção do que o evento propôs, né? Cada um sempre dentro de um enfoque, foi dando a sua temática a respeito desse tema tão importante, mas que no conjunto da obra, né, quem praticamente foi em todos os dias, com certeza saiu muito mais fortalecido. E esse é o objetivo da Semana Espírita, né? Me perguntaram outro dia por que que é o mesmo tema para todos os palestrantes. E aí a gente para para pensar, há um motivo por trás disso. Porque cada um, sem se combinar, obviamente, sempre intuído pela espiritualidade, segue uma linha de raciocínio, segue uma vertente ideológica, mas que no conjunto acaba abrangendo o que nós precisamos, de alguma forma, receber. Então, sempre há por trás a espiritualidade, intuindo a cada palestrante a falar de um jeito, de outro. E por isso que é importante que seja uma linha, né, um mesmo tema, nesse tipo de evento, justamente para acrescentar, porque cada um tem um enfoque diferente, formando um conjunto, um todo. E também é importante que todos participem todos os dias, né? Porque cada um vai absorvendo de uma maneira diferente. Então, nós só temos que agradecer, e por causa disso, neste momento, vamos levando os nossos pensamentos a Deus Pai Todo-Poderoso, Senhor de nossas vidas, ao nosso Divino Mestre Jesus, irmão maior, modelo e guia, pedindo a Ele que nos abençoe e nos ilumine. Envolva os nossos corações de forma que possamos estar todos aqui, harmonizados, tranquilos, de modo a absorvermos os ensinamentos da noite, mas, acima de tudo, colocá-los em prática em nossas vidas. Agradecemos ainda aos nossos mentores, que de alguma forma nos auxiliaram a estarmos aqui, nesse momento, nesse dia tão especial. E que cada vez mais possamos estar sintonizados com os espíritos de luz, formando um só ideal, um só conjunto. Sermos os verdadeiros trabalhadores do Cristo. Então vamos agradecendo com a prece que o Mestre nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos, Senhor, de todo mal. Que assim seja, graças a Deus. Antes da presença amiga do nosso irmão João, Luiz Nascimento, nós vamos ter uma introdução. Todos nós conhecemos o nosso querido Sandro Barcelar, que vai nos brindar com duas músicas que tenho certeza vai tocar o coração de vocês. Como sempre toca. Boa noite a todos. Agradecer a oportunidade. Essa é a primeira música que eu vou cantar. É do compositor Zé Geraldo e chama O Profeta. O
dia vai chegar, estou me preparando porque antevi o livro que lhe empresta e você não aceita a verdade ouvir. Existe muita gente por aí às tontas, sem se definir. Na hora da balança, o peso não alcança o que deve atingir. Homem de Deus, acorda, é tempo ainda, eis que teu tempo finda, faz uma oração. Ei, homem de Deus, deixa a incoerência em tua conferência, fale de perdão. Quem você não conhece é quem vai conferir se você passa ou não. Esqueça o seu padrinho, pois lá não tem carta de apresentação. O que vai influir é o bem que você fez ou deixou de fazer. Existe em cada instante um erro importante que você não quer ler. Ei, homem de Deus, acorda, é tempo ainda, eis que teu tempo finda, faz uma oração. Ei, homem de Deus, deixa a incoerência em tua conferência, fale de perdão. Quem sabe se o juízo foi algo de riso quando aqui passou, sofrendo a indiferença, pagando tributos da classe ou da cor. A única certeza é que o dia do acerto já está para vir. Prepare a sua alma, pois na hora certa você vai ouvir o som de um instrumento que não se afina no diapasão. Virá anunciando sem segundo aviso a hora da razão. Estou lhe aconselhando, estou me preparando porque eu quero ir. Você se nega a ler, erroneamente crê que a vida é só aqui. Homem de Deus, acorda, é tempo ainda, eis que teu tempo finda, faz uma oração. Homem de Deus, deixa a incoerência em tua conferência, fale de perdão. Ei, homem de Deus, acorda, é tempo ainda, eis que teu tempo finda, faz uma oração. Ei, homem de Deus, deixa a incoerência em tua conferência, fale de perdão. Estamos tão cansados, estamos tão sedentos, já nos batemos tanto, já nos ferimos muito, demais. Estamos tão cansados, estamos tão sedentos, já nos batemos tanto, já nos ferimos muito. Demais. Agora só queremos seguir aquela estrela milenar. Oh, bom pastor, vem nos guiar. Somos ovelhas buscando a tua luz. Oh, bom pastor, vem nos guiar. Somos ovelhas buscando tua luz. Estamos tão cansados, estamos
estamos tão sedentos, já nos batemos tanto, já nos ferimos muito demais. Agora só queremos seguir aquela estrela milenar. Oh, bom pastor, vem nos guiar. Somos ovelhas buscando a tua luz, tua luz. Ó bom pastor. Obrigado. Paz e luz para todos nós. Queridos, boa noite. Bom seria continuar ouvindo essas canções. Né? Deu vontade de nem falar. Ficar sentado ouvindo. Obrigado, querido. A alegria de poder voltar aqui a Ubatuba. Convite do Mário, movimento espírita aqui desta cidade, da região do litoral norte, e apresentando então, dentro do tema da semana, né, depressão, que no nosso trabalho nós intitulamos como doença da alma. Quando nós preparamos esta página de entrada, né, que é a capa, ela dá ao centro o sinal de uma cruz, que lembra uma espécie de um sofrimento, mas ao mesmo tempo também de libertação. Né? A cruz quer dizer sofrimento ou libertação. O coração na representação do sentimento. Né? O coração, o que pulsa dentro de nós. Todos nós carregamos as nossas cruzes. Todos nós temos uma via crucis em alguns momentos. Né? E nós então agradecemos a Deus a oportunidade de carregarmos estas cruzes que às vezes nos fazem verter lágrimas, mas que ao longo do tempo vão nos fazendo também libertar, nos libertar consciencialmente e nos prepararmos como almas novas para o novo porvir. A depressão é silenciosa e qualquer um pode ser vítima. Esse é um conceito, né, inicial, em que nós devemos realmente nos mirar. Porque todos nós vivemos um estado de coisas no relacionamento com o outro, relacionamento familiar, no relacionamento com a vizinhança, numa relação mais extensa com a sociedade, na cidade onde vivemos, no núcleo social do qual participamos, no núcleo profissional. Isso ao longo de um tempo nos faz ter uma carga, né? Ou uma sobrecarga emocional, psicológica, além dos fatores espirituais existentes na nossa própria história reencarnatória. Nós somos hoje o resultado do ontem, do nosso passado. E nós trazemos então no nosso inconsciente a nossa historiografia espiritual, a nossa fotografia espiritual, que hoje a gente vê com esta fotografia externa, né? Através de antigos álbuns em preto e branco, depois as fotos coloridas e hoje os modernos selfies, né? Ou o momento em que nós nos reunimos com todos para fazermos uma foto coletiva. Mas quem somos nós internamente?
quem somos nós interiormente. A nossa carga ou sobrecarga emocional do passado, né, as histórias que tivemos, os desencontros, hoje os reencontros, os nossos desalinhos pessoais, psicológicos, frente à vida, frente às escolhas que fizemos, de um passado distante, de um passado recente ou da vida presente. Né? E aí surge para algumas criaturas, né, para algumas pessoas, o chamado desespero. Né? O que é o desespero? Falta de esperança. Né? A falta de um viés de esperança. Não se vê a luz ao fim do túnel. E, para outras pessoas, a visão sombria. Né? A visão sombria de mundo, que na verdade é uma extensão da sua visão sombria interna. Costuma-se dizer que o mundo tem a cor que nós pintamos. E muitas vezes as nossas palavras, as nossas expressões, as nossas conversas, né, as nossas elucubrações mentais pintam o nosso mundo de forma sombria. Com frases, não tem jeito, passou do meu tempo, já era, o leite derramou, não tem mais jeito. E encontrei um tempo desse uma senhora espírita, conhecida a mim, e perguntei como vai. Ela disse, reencarnação perdida. Já estou esperando a próxima. É? Então, o passado sombrio para alguns, o desespero e a visão sombria de si mesmo. Onde pode-se, em determinado momento, se afirmar. Acho que não tem jeito para mim, eu não tenho jeito mesmo. Né? Então, a depressão também pode levar ao isolamento. Isolamento social, isolamento familiar, a busca, né, de se trancar em si mesmo, a fuga, os processos de fuga, né? E o isolamento não só externo, mas um isolamento interno. O fechar-se, o esconder-se em cavernas profundas. Que todos nós, acredito que a Marina Fer, que está lá, minha amiga e Taubaté, vai concordar, todos nós somos seres cavernosos. Né? Eu disse uma vez numa palestra lá em Macaé, ao final da palestra, o moço veio conversar comigo, mas ser cavernoso, é um ser cheio de buracos. Falei, acertou. Buracos existenciais, as nossas cavernas mais profundas. É de lá que nós viemos. Né? O nosso passado, o nosso inconsciente está formado pelos seres uga-uga, que de vez em quando impera em nós. Quem, de quando em quando, não, baixou em mim o homem das cavernas. A mulher das cavernas. Estou com vontade de matar. Né? Ou ser medieval, né, que faz duelos, que luta, guerreiro. Né? E estamos hoje tentando travar uma batalha conosco mesmo, tentando utilizar os instrumentos que temos, que são instrumentos da nossa capacidade pensante, da nossa capacidade emocional, né, de lidarmos com novos recursos e novas potencialidades de um ser existencial que, mais do que os sentidos físicos que tem, de ver, poder ouvir, né, sentir o olfato, o paladar, o tato, as nossas potencialidades da alma. A dependência, uma figura meio forte, né? Porque não fala-se apenas da dependência num processo de fuga para a busca do alcoolismo, da drogadição, de outras espécies de entorpecentes, mas também do uso de remédios, né? Ou as dependências psicológicas, os vícios do comportamento psicológico, os chamados condicionamentos atávicos. A gente se fecha, às vezes, num determinado ponto, não consegue sair dali e torna-se dependente dos próprios costumes. Nós nos acostumamos daquele jeito, criamos uma relação de dependência e quando temos então que mudar, modificar, alterar aquela conduta, aquilo possivelmente trazendo-nos um vazio diante daquele jeito que nós nos acostumamos a ser e que não aprendemos a ser diferente. Então, variadas dependências, não só das drogas, mas as dependências do comportamento. Bom, nós temos então os chamados níveis da casa mental, onde no subconsciente, né, o passado, podendo ser comparado ao porão de uma casa, onde nós temos os chamados automatismos e hábitos, os nossos costumes.
Então todos nós temos este porão, psicologicamente falando, interno, no nosso subconsciente, formado pelo nosso passado. Algumas atitudes nossas são autômatas ou automáticas, instintivas. A gente age e reage quando vê já fez, quando vê já falou. Fala como ser o gaúga, fala como ser guerreiro, fala como ser que duela, né? Queremos entrar numa briga, damos um boi para não entrar, mas damos uma boiada para não sair, né? Partimos para a luta. Então esse subconsciente, este porão, está formado pelos variados personagens que fomos nós e que ainda continuamos sendo internamente, porque esses variados eus existem dentro de nós. É, nós não atingimos ainda o ser totalmente consciente. Embora o que nós conheçamos de consciente na estrutura presente, chamado na casa lá de parte social, o nosso social é isso aqui. É o que a gente vê um do outro e quando a gente se vê olhando para o espelho. Mas quando a gente realmente começa a fazer uma viagem para dentro de si mesmo, buscando um espelho interior, aí diz um amigo meu, eu entrei na doutrina espírita, disseram que a gente tinha que fazer uma viagem para dentro de si mesmo, se conhecer, disse ele, eu comecei a fazer, mas voltei correndo, porque encontrei uns dinossauros internos. Dinossauros internos que pensei em não mais existirem, mas teimosamente estavam eles lá dentro. Né? E de quando em quando, então, rugem, saem desse porão, brotam, emergem do inconsciente, porque nós somos influenciados pelo nosso inconsciente. O nosso inconsciente, de quando em quando, manda mensagens. Nós vivemos um presente, temos um danado de um esforço, né? Um esforço, que é o esforço e a vontade, né? Nessa parte social, nesse ser consciente, presente, nós nos esforçamos. Chegamos a dizer, mas eu tenho vontade. Mas será que é o verdadeiro querer? É a verdadeira vontade? A nossa vontade, o nosso querer, ainda está envolvido por outras formas de querer, por outros desejos, por outros impulsos. Né? E partimos ali para o superconsciente, o futuro, o chamado sótão da casa, onde temos o ideal, a meta. Nós estabelecemos metas, temos ideais, queremos crescer, queremos melhorar, né? Mas como fazer esse trabalho consigo mesmo? Conseguindo trabalhar algumas coisas que emergem desse porão, né? Ao mesmo tempo convivermos na parte social, enfrentando tudo que a gente tem que enfrentar, e ter os olhos para novos horizontes. Aqui nós temos então Joana de Ângeles, né, que tem o nome desta casa aqui, Centro Espírita Joana de Ângeles, um conceito bastante interessante, onde ela diz, no ser tridimensional, espírito, perispírito, matéria, se pode encontrar a psicogênese das enfermidades da alma, como também defrontar as patogêneses que assinalam a criatura humana no seu transcurso evolutivo. O ser profundo, autor de todos os acontecimentos em sua volta, é o espírito, seja qual for o nome que se lhe atribua. Então, nesse sentido, este ser profundo que somos nós, autores dos nossos próprios acontecimentos, então, nesse sentido, nós somos os construtores dos nossos destinos, somos herdeiros de nós mesmos e vítimas de nós mesmos. Né? Então, toda a raiz, a psicogênese, ou seja, a gênese, o início do nosso psiquismo humano, assim como a gênese das doenças, das patologias, não só as físicas, mas também as emocionais, as psicológicas, elas têm como origem, como matriz, o ser espiritual, que somos nós. Né? Então, mas fulano que fez isso comigo. Eu sou assim porque a vida me fez assim. Não sei o que eu fiz para Deus. Né? Taquei pedra na cruz. Espetei Jesus com a lança. Salguei a Santa Ceia. E recentemente ouvi duas senhoras numa igreja que fui visitar num casamento dizer assim para outra, eu acho que eu grudei chiclete na cruz. Né? Não sei se tinha chiclete na cruz na época, mas ela disse que sim. Então, o que é a depressão? Então, nós temos em poucas palavras ali. Depressão é uma tristeza profunda e prolongada. E a irmã Dufour diz assim, depressão, condição mental da alma que começa a resgatar o encontro com a verdade sobre si mesma
depois de milênios nos labirintos da ilusão. Conceito profundo, né? Ela diz que a depressão é o momento de um encontro. É o encontro em que a criatura começa a se deparar com a sua própria história. E isso, por isso que tem a cruz e a libertação. É um sofrimento, mas há também um processo de libertação. Tanto quanto se cuide, se procure o processo de cura, de autocura, ou de verdadeiro tratamento psicológico, do enfrentamento da nossa própria história, né? Não dá para fugir. A doença de todos os tempos. Será que a depressão é uma doença somente dos nossos tempos? Nós vamos encontrar no livro de Jó, capítulo 3, na Bíblia, versículos 20 a 22. Porque se dá luz ao miserável e vida aos amargurados de ânimo, que esperam a morte e ela não vem, e cavam em procura dela, mais do que de tesouros ocultos, que de alegria saltam e exultam achando a sepultura. Aí encontrei um dia desses um senhor e perguntei para ele, como vai? Ele disse, da vida só espero a morte. E aí, achei interessante, porque uma já estava com a reencarnação perdida, e esse estava querendo a morte. Né? Achando que a morte seria a cessação do sofrimento. Acabar com tudo. Né? O não existir, a morte seria o fim, fim da linha. Né? Então, tomara que chegue logo. E aqueles esperavam a morte, os chamados amargurados de ânimo. Estou para baixo, para mim o negócio não está mole, a vida está difícil, está complicado. Está pegando um caminho que eu acho que não vai ter jeito. Essas expressões, elas são chamadas na sociologia de frases assassinas. Elas vão nos derrubando. Né? Não estou afim. Não tenho tempo. Isso não é para mim. Isso está complicado. Deixa para outra hora. Amanhã eu vejo. Esperar um melhor. Ó. O tempo é o melhor remédio. Não tem dúvida. Mas não o tempo o melhor remédio que nos faz esperar de braços cruzados. Tem um pagode que diz assim. Um dia eu vou encontrar minha felicidade. Minha neta cantaria melhor do que eu aqui. Né? Aí ele está ali ao lado do seu namorado. Estou conhecendo hoje, gente. Né? Miguel, conhecendo agora. Né? Depois a gente vai se abraçar. A depressão não é uma doença construída em uma só existência. É um efeito construído na vida mental ao longo de uma caminhada milenar na estrada do egoísmo. Vamos lembrar lá do Livro dos Espíritos, também o Evangelho segundo o Espiritismo, que diz que as duas chagas da humanidade são orgulho e egoísmo. E aqui, então, esse egoísmo, a centralização, né, o chamado egocentrismo, ou sentimentos egóicos, nos fazendo virar para nós mesmos, mas não no sentido do conhecimento buscando a autolibertação, mas de nos fecharmos em nós mesmos. Então, isso vai tirando espaço, né? O espaço para novos relacionamentos, espaço para novos comportamentos. Então, essa depressão, ela é construída ao longo de, não só de uma existência, mas das existências. Né? Nós vamos encontrar aí um conceito mais à frente muito interessante. Quantos são os depressivos? Na realidade atual da humanidade, a depressão é, sem dúvida, a doença que faz mais vítimas na face da Terra. Até o palhaço, né? Está aqui. Ó. Mulher, homem, criança, jovem, adultos, idosos, né? Não tem classificação nesse sentido. Segundo Francisco Cajazeiras, no livro Depressão, Doença da Alma, atinge cerca de 15% a 20% da população mundial e é cada vez mais diagnosticada em todo o mundo, abrangendo todas as camadas sociais. A gente vai entender depois por quê. Essa doença depressiva é responsável por pelo menos metade dos casos de suicídio. 40 a 60% registrados dos casos de suicídio são em virtude de depressão. O texto está grande, não vamos ficar lendo todo ele, mas apenas buscando causas. Né? Dúvida, medo, vazio. Ah, então eu apresentei um medo, já estou em depressão? Não quer dizer. É um conjunto de fatores. Quando esse conjunto de fatores vão se
combinando, né? E vão gerando em nós estados de tristeza, aquela tristeza prolongada, profunda, em que a gente não consegue sair, né? Pode ter um texto mais à frente que diz aí, pode ganhar na loteria e fala, não sei por que eu ganhei. Né? O dia está lindo. Ele vai dizer, só se for para você. As coisas são fáceis sempre para os outros, para mim não é. Então aquela pessoa também que vai se autodestruindo. Então medo, a dúvida, o medo, o vazio. As chamadas doenças de múltiplas causas, né? Da doença da alma, mas as também de um perfil psicoemocional. Neuroses, fobias, ligado aos medos, né? Os nossos estados de insignificância. A gente acha que é um ser insignificante, que a gente não está valendo nada, que ninguém dá valor, que ninguém vê o que a gente faz. Eu preciso morrer mesmo. Eu tenho que ir embora. Vocês já falaram isso, gente? Tem gente que fez assim, ó, já, eu já falei. E a gente fala mesmo, naquela hora da briga, do duelo, é um comportamento, que tipo de comportamento é esse? É um comportamento carente. Nós somos cheios de carências. A gente quer que o outro perceba, então diz, eu vou morrer. Não vou mexer com a mamãe agora, que está sentadinha ali, depois vai brigar comigo. Mas quantas mães, não estou falando dela, tá, gente? Quantas mães, na época, a gente garoto, e a gente às vezes respondia aquela respostinha que se dava assim, ah, mãe, né? Tentando não concordar com a mãe, e a resposta era, qualquer dia eu estou aí na sala, esticada, no caixão, aí não adianta chorar em cima. Quantas vezes meus colegas ouviram isso, eu não. E às vezes ouvia mais, dizendo assim, sou capaz de levantar do caixão, na hora do velório, para contar para os outros o que, é que você está me fazendo. Eu falei, ah, Jesus. Ainda vai ressuscitar para contar ainda das minhas agruras. Né? Então, o perfil psicoemocional, quem somos nós? Quais são as nossas neuroses? Quais são os nossos medos? Quais são as nossas carências? Quais são as frases, as palavras que têm saído da nossa boca? Né? Para que a gente possa se sentir num estado depressivo, às vezes egoísta e às vezes carente. É uma análise que a gente tem que fazer. Né? Diferencial, transtorno do humor, diferenciar a doença, depressão da tristeza. Nós vamos também ver mais à frente. Há pessoas que têm tristeza e sabem por quê. Desencarnou um ente querido, naquele período está triste, vem a saudade. Né? A convivência com as coisas daquele ser que ali habitava, essa é uma tristeza natural. Mas se aquilo leva longo tempo e a pessoa não consegue sair daquele círculo, começa a se instalar uma depressão. Então a tristeza, ela tem uma razão. A depressão nem sempre consegue se achar. A pessoa está depressiva e ela não consegue ainda buscar qual é o fator determinante da sua depressão. Né? Aí diz aqui, ó lá, imagine o desconforto de várias noites sem dormir, misturado à dor da perda de um ente querido que não acaba nunca. Depressão é isso. Consegue dormir, aí começa a se encostar no remédio. Tem gente que vai para bebida, outro vai para droga. Tem gente que quer sair. Tem gente que sai para o mundo, chamados caminhantes. As pessoas que estão em processo de desidentificação social e de afastamento dos problemas. Largam seus lares, largam a sua cidade de origem e pegam a estrada. A gente não faz essa ameaça às vezes dentro de casa? Qualquer dia vocês vão ver. Vou pegar a mochilinha, ó, sem rumo. Vou sair por aí. Não adianta procurar. Essas são ameaças também. Se muita gente ameaça, a mãe ameaçava que ia morrer, hoje a gente ameaça que vai sumir, que vai desaparecer. E conversando com uma professora, num trabalho com professores que fizemos profissionalmente, uma professora nos contou, ela deu um testemunho, para cair o queixo, viu, Marina? Mas a professora nos disse que um filhinho dela de 6 aninhos, respondendo para ela, ela então entrou com essa. Eu vou morrer, hein? Eu vou morrer, hein? E se jogou no chão e fingiu de morta. O filho então querendo acordar, mãe, mãe, mãe. E ela então dizendo que se manteve lá. Até o momento em que, com o olhinho aberto, né? Perguntou para ele, vai ficar bonzinho? Ele disse, vou. Ela disse, vivi. E levantou-se. Ela contou para mim naquele seminário meu, seu João, um dia desse eu morri 5 vezes.
Falei, que bom que a senhora levantou. Agora, eu fico imaginando, o dia que a senhora morrer, desencarnar, se ele tiver infantilizado, ele vai dizer, gente, é só falar que vai ficar bonzinho que ela volta. Ou então ele vai dizer, hoje é verdade, graças a Deus. Né? Ele não aguentava mais. Alma ou espírito é que se apresenta doentes. Os comportamentos imaturos. Comportamentos imaturos. Alguns autores dizem que muitos de nós deveríamos frequentar consultórios psicológicos infantis. Dá o dedinho, tô de mal. É, antigamente era assim. Aí o outro respondia, tá de mal, come sal, na panela de mingau. Não eram essas brincadeiras? As infantilidades do ser, a imaturidade presente ainda no nosso ser. Né? E aí, quando nós temos as perdas, há um livro chamado Perdas Necessárias, e nós temos perdas de qualquer natureza, mas essas perdas muitas vezes nos levam também nos chamados ressentimentos, na culpa, na ausência do perdão. Se alguém te faz chorar, é instante de servir. Deixa a mágoa e perdoa para o bem poder florir. É, então, dar o perdão, oferecer o perdão a si mesmo, o perdão a tudo aquilo que nos envolve, a esses ressentimentos e culpa. E o apego excessivo às coisas e as pessoas à nossa volta contribui para agravar os sintomas depressivos. Surgindo então outras causas, né? As muitas causas entre, como eu disse agora, a falta de perdão, as origens nas culpas, o apego ao passado, a obsessão espiritual, algumas doenças, aí é uma área física, não vou entrar muito, de repente tem médico aí, vou passar vergonha, né? Mas algumas doenças como anemia, hipotireoidismo, falta de vitamina B12, entre outros, também pode causar um estado depressivo. Né? Aí o médico vai explicar melhor do que eu, porque eu não sou formado nessa área, sou assistente social, judiciário, né? E professor. Então, os sintomas, né? Perda de interesse, perda do prazer, desesperança, sentimentos de inutilidade, não sou ninguém, sou um zero à esquerda aqui em casa, por que que eu não morro, né? Eu tinha que desaparecer, não sei por que Deus me criou. Deus, quando te criou, gente, estava namorando. É assim que a gente tem que pensar. Deus, quando me criou, estava namorando. Ele idealizou um ser luminoso, maravilhoso, que sou eu. Agora a gente está lá no sentimento de inutilidade, culpa, ideação suicida, perda de energia, perda de apetite, insônia, dores. Então tem um lado emocional, onde pode surgir inclusive a irritabilidade, o humor deprimido, sentimento de isolamento. As características físicas, né, como as dores musculares, falta de energia, fadiga, insônia, perda da libido, alteração de peso, disfunção sexual, queixas gastrointestinais, a dificuldade de concentração, falta de motivação, prejuízo social, profissional e familiar. É um conjunto de fatores. Nós que aqui estamos podemos ter algum deles. Né? Mexe com a questão do peso. Minha nora falou hoje para mim assim, você emagreceu, não é depressão. Fez uma dietazinha que estava precisando. Né? Mas as pessoas podem emagrecer e outras podem ganhar peso. Nem sempre porque come demais, mas por uma disfunção, né? É, hormonal, metabólica do próprio organismo, a ansiedade. Então, são vários fatores psicológicos que podem gerar em nós a chamada mudança de peso para o emagrecimento ou para o sobrepeso. Né? E assim também para as chamadas queixas gastrointestinais. Já viram? Isso é bem do passado, né? Vamos ser saudosistas. As pessoas falam, ah, não sei, estou com uma bola aqui que sobe e desce. Já viram alguém falar isso? Estou com uma bola que sobe e desce. O negócio está na boca, quando é mais na roça, estou com um negócio na boca do estômago. Né? Uma coisa na boca do estômago, meu fígado não está bom, eu não estou bem, eu vou ao médico, aí vai no médico, o médico diz, não tem nada, mas eu tenho, eu sei que eu tenho, aí vai no outro médico, ele fala, você não tem, mas eu hei de achar, né? E aí vai no especialista, faz exame, e às vezes não tem mesmo, é um fator psicológico, emocional.
E a tal da tristeza lá. Tristeza e depressão. Tristeza. Sempre tem motivo. A pessoa sabe que está triste. Morreu o cachorrinho de casa. É, meu netinho, o dia que morreu a Branca, a cachorra dele, tem 3 aninhos. O de 13 também. Mas como sofreram aqueles dois, gente? A alegria dele um dia desses foi saber que meu pai, que agora desencarnou faz 1 ano, e aí a minha nora disse assim para ele: o vovô Tutu tá cuidando da Branca lá em cima, da cachorra. Ele disse: ah, então tá bom. Ele ficou feliz, né? Que o bisavô tá cuidando da cachorra lá em cima. A minha nora utilizou essa expressão aí para ele ficar contentinho. Mas a tristeza tem um motivo. A depressão é uma tristeza profunda, às vezes sem conteúdo. Ela, mesmo se algo maravilhoso acontecer, falei lá atrás, como ganhar na loteria ou passar no vestibular, a pessoa continuará triste. Ah, eu passei. Acho que eu não vou conseguir. Sabe o que? Eu passei, mas não vou até o fim. Gente, antes eu achava que ia desencarnar aos 18 anos. Não sei por quê. Passei dos 18. Aí eu falei pra mamãe, acho que vai ser com 39. Minha avó, mãe dela, desencarnou com 39. Eu falei, acho que eu também vou com 39. Passei. Eu já tô nos 57. Falei, agora já falei assim, vou desencarnar com 100. Também agora eu tô pagando pra ver. Agora já assumi que me quer aqui embaixo. Então vou ficar. Que fica até 100. O censo de 2010, já estamos em 2019, o censo de 2010 deu-se conta de que no Brasil, perto de 17 mil brasileiros atingiram 100 anos ou passaram dos 100. Olha só, um número expressivo, 17 mil brasileiros em 2010 já haviam chegado aos 100 anos ou passado dele. Maior proporção. Ainda tudo é maravilhoso. É bom viver na Bahia. A maior proporção é lá. A pessoa triste pode ter sintomas no corpo, olha lá. Sentir um aperto no peito, a tal bola que sobe e desce, ter taquicardia, chorar de repente. Né? Quem está triste costuma ter pensamentos repetitivos sobre a razão da tristeza. Ah, aquele dia do papai. Ah, na época da minha avó, eu assisti a última piscada dela. Né? E a pessoa se fixa na caracterização daqueles elementos e brota a tristeza. É o tal que a gente chama de álbum em fotos preto e branco. Presa a um passado, com a caracterização. E se ela tiver que contar, ela conta igualzinho, palavra por palavra. Isso gera tristeza em qualquer um. Né? Como rever um filme. Se o filme for bom, a gente chorou, vai chorar todas as vezes. Tinha uma amiga minha que dizia o seguinte: ah, eu quando... Rasga, filha. Rasga o papel, faz 40 anos que ele se foi. Mas para mim parece que é hoje. Enfim, aqui. Pensamentos repetitivos sobre a razão da tristeza. Agora, a profundidade da tristeza também é importante, porque pode sim surgir pensamentos suicidas, isso indica depressão. Quando é deprimida, a pessoa sente pelo menos 2 semanas de uma tristeza profunda e contínua. A Joana de Anjos, num dos livros, diz 8 semanas. Aqueles foram mais exigentes, colocaram 2. 2 semanas já é. A Joana de Anjos diz que muitos estados de tristeza são naturais, comuns. Volto a dizer, perda, desemprego, separações, né, desvinculações conjugais, briga com o filho, um filho que foi embora, um filho que está na drogadição, no alcoolismo, enfim, variados problemas. É natural que a pessoa se entristeça e que fique 1 semana, 2 semanas, 3 semanas, 4 dias, Joana de Anjos, até 8, 2 meses. Passou disso, está realmente se afundando na depressão. Precisa cuidar disso. Os problemas, os acontecimentos surgirão na vida de todos. Nós não podemos é ficar parados. As tais cruzes, precisamos carregá-las. E Deus não dá uma cruz mais pesada do que possamos carregar ou suportar. Então o Espiritismo explica, né? Olhando o horário lá, porque quando eu vi, então é meia-noite. Né? Eu termino antes das 11. Aí, o Espiritismo explica a depressão como uma doença espiritual. Né? Allan Kardec, já no Evangelho segundo o Espiritismo, lá na introdução, que nem todo mundo lê, porque a gente às vezes pega o Evangelho assim, né? Deixa eu ver o que caiu para mim hoje. E a gente fala, caiu em cima. São 28 capítulos do Evangelho segundo o Espiritismo. Se a gente abrir, vai cair sempre. Porque a gente precisa de todos eles. Mas lá na introdução, Allan Kardec diz assim: se os médicos são mal sucedidos, tratando da maior parte das moléstias, é que tratam do corpo sem tratarem da alma.
Né? Então, o espiritismo tem a depressão como uma doença espiritual e tem um tratamento espiritual. Claro, tem-se um tratamento medicamentoso. Hoje temos psicólogos, né? O estudo das psicopatologias, o estudo das neuroses, das fobias, dos medos, das diversas psicopatologias, algumas até mais graves, que necessitam, às vezes, após um surto, de uma internação, embora hoje se trabalhe com a desospitalização, o tratamento do paciente mental de transtorno profundo em família, mas a parte espiritual é importante. Aí temos lá no Evangelho ainda, bem-aventurados aflitos, capítulo 5, item 25, a melancolia, François de Genève, dizendo assim: sabeis por que, às vezes, uma vaga tristeza se apodera dos vossos corações e vos leva a considerar amarga a vida? É que vosso espírito, aspirando à felicidade e à liberdade, se esgota, jungido ao corpo que lhe serve de prisão, em vãos esforços para sair dele. Reconhecendo inúteis esses esforços, cai no desânimo, e como o corpo lhe sofre a influência, toma-vos aí a lassidão, o abatimento, uma espécie de apatia, e vos julga infelizes. A chamada prisão sem grades, nós estamos num corpo físico, cujo espírito, com as suas potencialidades, poderia alçar voos. Mas a reencarnação, segundo Emmanuel, é a bênção do recomeço. A oportunidade que a gente tem de estar numa chamada prisão sem grades, aprisionado no corpo físico, para passarmos pelas variadas experiências que nos farão aprender, reaprender aquilo que precisamos. Estando no lugar certo e vivendo com as pessoas com as quais nós marcamos o encontro. Então não tem nada errado, né? Mas a depressão, então, é essa doença espiritual. Está lá no Livro dos Espíritos, segunda parte, capítulo 9, questão 471. Quando experimentamos uma sensação de angústia, de ansiedade indefinível, ou de íntima satisfação, sem que lhe conheçamos a causa, devemos atribuí-la unicamente a uma disposição física? Não estou bem. Alguma coisa está acontecendo. Não sei. Coração... É quase sempre efeito das comunicações em que inconscientemente entrais com os espíritos, ou da que com eles estivestes durante o sono. Nós sofremos a influência dos espíritos? Diz lá os espíritos a Kardec. Sim, muito mais do que nós imaginamos. Na grande maioria das vezes são eles que nos dirigem. Durante um momento do semi-êxtase, porque a gente não se liberta do corpo, mas é um semi-êxtase do corpo durante o sono, a gente sonha ou visita lugares, e volta com as expressões desses lugares. Visitando lugares bons, voltamos bem, e a gente amanhece super. Ah, eu acho que eu tive no céu essa noite. Tive num lugar bom. Ou então, acordamos pesarosos, angustiados, sofridos, desde amanhã. Eu acho que eu não tive num lugar muito bom. Interessante que eu digo que muito espírita diz assim, você sabe que eu amanheci cansado? Eu acho que eu trabalhei muito no plano espiritual essa noite. Não trabalha aqui, acho que trabalha lá. Né? Eu falo o seguinte, que pode ter chegado cansado no corpo que saiu correndo do umbral dos espíritos perseguidores, né? Ai, trabalhei muito no plano espiritual. Eu vou para o centro e eu durmo, porque eu estou trabalhando na espiritualidade. Não, é para assistir palestra, tem que ficar acordado. Acorda o fulano aí, ó, tá no fundo. Brincadeira. Então, qual é a contribuição da doutrina espírita? A doutrina espírita tem-se a certeza de que as leis de justiça e causa e efeito acompanham a criatura no corpo e fora dele, nessa e nas próximas encarnações, que a morte não elimina de imediato os problemas não superados enquanto no corpo, e que é a alma, muito especialmente, que se apresentará depressiva. Então tem que se cuidar do espírito, tem que se cuidar dos meus gozos, dos meus desejos, dos meus impulsos, dos meus pensamentos, das minhas emoções. A gente tem, é esse o cuidado, não é a chamada reforma íntima. Não é para querer se jogar de um prédio porque a gente não está acertando. Nós não vamos acertar todas. Vamos ainda errar, vamos tropeçar, vamos repetir algumas situações, inclusive sendo vítimas de nós mesmos. Mas isso faz parte do processo. A natureza não dá saltos e nem a criatura humana. Nós vamos etapa a etapa, passo a passo, realizando. Então a gente aprende hoje e amanhã, às vezes, tropeça de novo. Quantas vezes a minha prece matinal foi assim, Senhor... É hoje. Eu colocava como foco uma determinada questão que eu queria mudar, né, reformular, dizia hoje. Aí eu passava o dia todo pensando naquilo, tentando fazer a mudança. À noite, a minha prece noturna,
com a maior cara sem vergonha diante de Deus era: Senhor, é amanhã. Porque hoje ainda não deu. É? Então é assim, não precisamos nos deprimir, porque, mas eu queria ser melhor. Eu queria mudar isso. Eu tenho esses ciúmes doentios, eu tenho esse melindre, eu tenho a situação amarga comigo. Sai! A gente, se pudesse, sai em nome de Jesus. A gente quer, mas não sai. Né? A gente não sai. Por quê? Faz parte dos porões da alma. Estamos vivendo esse consciente, a parte social, mas nós temos os porões profundos, faz parte. Fui fazer uma, já contei isso aqui várias vezes, mas fui fazer uma palestra numa cidade, quando pediram para uma senhora que estava do meu lado fazer a prece inicial, hoje foi Mário que fez, ela fez uma prece, né? Na verdade, que pediram a prece, essas do fundo que fez a prece. Tinha uma senhora do meu lado aqui, conversamos, cumprimentamos, e a do fundo lá fez a prece. Quando essa terminou a prece, essa que estava do meu lado me cutucou sem me conhecer e disse assim: tudo que não tem coragem de falar na minha cara, falou na prece. Eu não a conhecia, estava vendo na cidade pela primeira vez. E eu falei, só deu tempo de eu falar assim: mas como assim? Né? Porque já estavam me chamando para a palestra. Eu falei, como assim? E ela assim: aquela hora, moço. Aquela hora que ela falou: Senhor, abençoa as pessoas perturbadas, complicadas. É de mim que ela está falando. Melindre. Melindre. Amor próprio. Orgulho. Então nós temos essas facetas todas. Quem está doente? Quem fica depressivo? A alma. Né? A alma. Então, diz Joana de Ângeles, no livro Vitória sobre a Depressão: a depressão é doença da alma que se sente culpada e não poucas vezes carrega esse sentimento no inconsciente. Olha o porão lá. Em decorrência de comportamentos infelizes praticados na esteira das reencarnações, devendo em consequência ser tratada no cerne da sua origem. Muitos espíritos nas reuniões mediúnicas são levados a essas reuniões, em particular, inclusive, as de desobsessão, e vão trabalhando ali histórias suas pregressas, né, de reencarnações passadas, matrizes, o cerne daquela sua problemática. Né? Ele chega, então, carente, reclamando o que fizeram dele, o que a vida fez dele. E aí, quando ele é levado a esta regressão da sua memória permitida pela espiritualidade, com total apoio do núcleo espiritual, ele vai se ver no passado quem realmente foi ele, né? E é melhor a gente não saber mesmo quem foi por agora, né? O que fez, saber que esse palestrante aqui criou um problema para esse querido amigo aqui, ele não ia estar assistindo a palestra, ele acha, pois é, está fazendo a palestra agora, mas sei muito bem o que você fez no verão passado, né? E assim, reclamar da gente. Enfim. Quanto tempo vai durar uma depressão? Olha essa aqui, gente. Olha quanto tempo vai durar uma depressão. A depressão pode perdurar por toda a encarnação. Acompanhar o espírito desencarnado no seu retorno ao mundo espiritual. Sendo possível ainda que o espírito desencarnado e com depressão retorne para uma nova experiência na Terra, trazendo consigo a enfermidade. Então por isso que tem crianças depressivas, nem sempre então são os processos familiares, educativos ou da realidade sócio-familiar que ele vive. Ele já traz no bojo da sua intimidade as suas culpas do passado, seus ressentimentos, as suas histórias pregressas e continua depressivo. Hoje como criança, mas é aquele adulto que desencarnou depressivo e que se manteve assim no plano espiritual. Então a gente não vai para o plano espiritual e se liberta lá? A gente cresce. Mas tanto quanto a gente quer. Os espíritos buscam nos ajudar. Mas quantos espíritos ficam lá na erraticidade entre uma encarnação e outra, conforme saíram da Terra? Quem é chato, chega lá chato. Quem é complicado, chega lá complicado. Quem é neurótico, chega lá neurótico. Quem é reclamão, chega lá reclamão. E os espíritos chegam, meu irmão. Sei que meu irmão. Eu achei que o negócio aqui fosse mais fácil. Leiam A Crente Sincera, capítulo A Crente Sincera, no livro Reportagens de Além Túmulo, do Irmão X. A história de Marcela Fonseca. Muito boazinha aqui na Terra e chegou no plano espiritual querendo o melhor lugar. E dizendo então que ela queria o melhor lugar lá no plano espiritual porque ela tinha sido uma crente sincera. Ela participou das religiões, ela frequentou os cultos.
quando o espírito, segundo o conto de irmão X, foi olhar lá no livro, entrou um livro, que ela até se assustou. Na hora que trouxeram, quem escreveu, estava escrito assim na capa, pensamentos, palavras e atitudes de Marcela Fonseca. Quem escreveu este livro? Essa senhora mesmo. Estão todos os teus pensamentos, palavras e atitudes desta última existência. Que das outras existências são outros volumes que estão guardados lá dentro. E já que a senhora disse que foi uma crente sincera, vamos olhar aqui o capítulo das religiões. Ah, estou vendo aqui que nessa última existência, na última reencarnação, a senhora assistiu 2.500 assembleias do culto evangélico. Ainda conseguiu um tempo para ir a 6.012 missas da Igreja Católica. E conseguiu um tempinho para participar de 7.005 sessões da doutrina espírita. A senhora não estou falando? Que é mais pessoa fervorosa na fé do que eu? E senhora, mas tem uma nota aqui. Quer dizer assim, o coração desse espírito nunca entrou nesses lugares para louvar ou agradecer, somente para pedir o melhor lugar nos céus. Interesse. E passou a vida sentada, ouvindo pregação, homilia e palestra. A fé sem obras é morta. Nossas doenças são frequentemente um reflexo simbólico dos nossos estados internos de intranquilidade emocional, bloqueio espiritual e desconforto. Isto sugere que a prescrição de medicamentos de efeito rápido, que alivia apenas temporariamente sintomas agudos da doença, não é a solução ideal para minorar os problemas do paciente dentro de uma perspectiva reencarnacionista. Então há que se ter o medicamento, principalmente nos graves, nos casos de complexidade e gravidade, mas acompanhado sempre de um tratamento espiritual e de uma reformulação de postura, da própria conduta, né, da criatura. O auxílio da prece, né? Olha só que cena aí maravilhosa, na busca da prece para louvar, agradecer, também pedir. Pedir e obtereis. Batei e abrir-se-vos-á, né? Buscai e achareis. A autoajuda, lá do livro A Cabana, né? Olha que trecho interessante do livro A Cabana e William Young. Jamais desconsidere a maravilha das suas lágrimas. Elas podem ser águas curativas e uma fonte de alegria. Algumas vezes são as melhores palavras que o coração pode falar. Mas não vamos viver chorando. Ai, vou me curar. Deixa eu chorar um pouquinho. Não. É? Lágrimas sentidas. Lágrimas que surgem. Lágrimas naturais. É? Que vêm dentro de um processo da nossa emocionalidade, do nosso sentimento e muitas vezes desse nosso estado. Que é enfermiço. É? Dolorido. Que não tem analgésico que faça passar. As dores, as chamadas doenças, as dores da alma, as dores do espírito, as dores do coração, por mais que se tente oferecer a nós um antitérmico, analgésico, seja ele da melhor empresa, né, farmacêutica, não consegue mudar o padrão. Né? Vamos lá? Tudo no meu tempo já? Eu fui olhar para cá e falei, está me dando meu tempo? Ou era o espírito plano espiritual? Eu falei, será que é reencarnado mesmo que está aqui? O acolhimento familiar, falamos da prece, olha aqui o acolhimento familiar. Né? As mãos que se enternecem dessa mãe, desse pai, desse marido, dessa esposa, desse filho, de um avô, de um tio. Quantas vezes também nas reuniões mediúnicas, né, o dialogador, antigamente chamado de doutrinador, percebe intuitivamente que aquele espírito ali empedernido ou sofrido necessita de um apoio, e a espiritualidade permitiu que chegue ao seu lado um ente familiar. E aí o benfeitor, né, amigo, intui ali o dialogador, ele diz, não está vendo alguém conhecido ao seu lado? É uma avó ou uma avó? Ah, é minha avó. Um dia desse um espírito que estava relatando as suas experiências, mas ainda muito sofrido, de repente quando o dialogador faz essa proposta a ele, ele disse assim, é a minha nona. Era uma descendência italiana, né? E ele, como chamava a avó de nona, é minha nona. E aí todo aquele clima familiar de sustentação dos liames reencarnatórios familiares. Porque os verdadeiros laços são os do espírito. A parentela corporal nos ajuda na manutenção desse agrupamento social em que nós participamos.
mas os laços do espírito que nos fazem reconhecer uns nos outros como seres afetos ou afetivos, né, serão pela eternidade. O apoio da amizade, como é bom ter amigos, né, poder conversar com um amigo, hoje em tempos então de WhatsApp, né, de um WhatsApp bem ocupado, com mensagens boas, daquela que não se passa besteira, piadinha sem nexo, né? Coisas que não importam para a gente, que fala da vida dos outros, sabe da última? Nem quero saber. Porque quando se fala sabe da última, já é para falar de alguém, para falar de um político, para falar de alguma coisa em desconcerto. Então, o apoio da amizade, olha o entrelaçar das mãos, ombro a ombro, né? Poder contar com alguém. O tratamento, claro, a depressão está aqui. Então, exercícios físicos, os medicamentos, uma terapia e, às vezes, a tal da dieta. Né? Tá vendo, Iris? Nutrição. Olha, vai colaborar aí na parte da dieta para as pessoas até depressivas. E algumas pessoas, então, comparecem à casa espírita em busca de solução para os tormentosos problemas pessoais. Porque elas já ouviram isso. E esse problema seu, ó, só o centro espírita para dar jeito. Né? Outros dizem, você está com um encosto. Está com obsessor. A vida está atrasando. Vai lá que o pessoal reza para você. Então, muita gente chega, sim, com insistentes ideias infelizes, dificuldades financeiras, desemprego, problemas de drogas, enfermidades renitentes, frustrações profissionais, desemprego, mas a depressão, etc, etc. Todos os tempos. Ou todo mundo aqui está normalzinho? Todo mundo aqui está sem problema nenhum? A gente não tem, às vezes, estados depressivos? Temos. Né? Eu fui uma vez para uma palestra, foi lá em Taubaté, Marina. Saí de casa, faz tempo isso, graças a Deus passou. Mas sair de casa era um problema. Vivido, acho que nem meus filhos souberam. Mas é uma questão pessoal, sair de casa chorando. Viajei 70 quilômetros, que tinha que fazer a tal da palestra, e fui chorando dentro do carro, gente. As lágrimas corriam abundantemente, eu rogando a Deus, me dê força para fazer essa palestra. Cheguei lá em frente ao colégio, era um encontro de jovens que ia fazer palestra, eu enxuguei as lágrimas, né? Limpei o rosto, me enchi de coragem e entrei. Era um palco e assumi o palco, então, na frente daqueles jovens, também dos pais que estavam lá assistindo, fiz uma palestra como nunca, porque a espiritualidade também nos ajuda nessa hora e faz tirar água de pedra. E aí, fiz a palestra. Na hora do cafezinho, uma moça se aproximou, e disse assim, respirando profundamente. Ai, como é bom ficar perto de alguém que não tem problemas. Ah, se ela soubesse. Se ela soubesse o quanto custou chegar ali naquele dia. Não é? Mas enfim, são essas situações. Eu achei interessante colocar aqui, queridos, do Manuel Filomeno de Miranda, capítulo Convites à Reflexão e ao Testemunho, no livro Sexo e Obsessão, capítulo 23, quando Manuel Filomeno Miranda diz assim, influência espiritual, agora reinvestem com vigor, mediante o combate aos seus adeptos, armadilhas soezes, instrumentos cruéis, técnicas refinadas, aparatos complexos são utilizados para vencê-los, atraindo-os e dizimando-os nos seus propósitos mais sadios, ou vencendo-os com as suas sortidas infelizes, mediante intercâmbio doentio e obsessivo, para os desanimar ou perverter. O trabalho da chamada região de sombras, neste período em que a Terra vai se preparando para o tempo de regeneração, utiliza-se da arma do desânimo. Uma andorinha só não faz verão. O outro é bom, eu sou bom, o outro não é, eu tenho que ser sempre. Só a gente que tem que perdoar? Só a gente que tem que desculpar? Matia me pergunta de vez em quando assim, mas só eu? O outro nada? Mas a senhora já aprendeu o conceito? Já! Então cumpra. E não queira se mirar naquele que ainda não aprendeu. Não queira estar entre aqueles que ainda estão construindo para si mesmos a infelicidade. Não queira abrir mão do seu ideal de construção da sua felicidade pessoal, porque o outro não cumpre a parte que lhe cabe. Mas ele será analisado na graduação do que conhece,
porque diz os Espíritos, é o livro dos Espíritos, que a culpabilidade está na proporção do grau do conhecimento. Então, quanto mais conhecemos, quanto mais foi dado, mais será pedido. Então, que não nos deixemos desanimar e nem nos deixemos perverter neste momento. A hora é a hora do nosso Pai Maior. É Deus implantando na Terra, sim, este período de regeneração, que será um período de criaturas não ainda totalmente perfeitas ou boas, mas voltadas ao bem, com os impulsos de renovação, né? Com os desejos de felicidade. E Emmanuel, então, numa mensagem a Chico Xavier, ainda lá em Pedro Leopoldo, 1950, que está no Reformador, de julho de 92, sua página 9, diz assim, o Centro Espírita, quando se abre as portas de um templo espírita cristão, ou de um santuário doméstico dedicado ao culto do Evangelho, uma luz divina acende-se nas trevas da ignorância humana, e através dos raios benfazejos deste astro de fraternidade e conhecimento, que brilha para o bem da comunidade, os homens que dele se avizinham, ainda que não desejem, caminham sem perceber para a vida melhor. Os nossos vizinhos, o Evangelho no lar, na nossa casa, nos ajuda e ajuda os nossos vizinhos, o nosso quarteirão. Um centro espírita, assim como uma igreja, naturalmente, que trabalha a espiritualidade, ajuda quem está ali dentro e ajuda quem está passando em derredor. Quem está passando na calçada agora está recebendo essa energia de positividade que nós estamos construindo juntos aqui. Assim se faz a espiritualidade e a providência divina, que não dorme em serviço, não perde a oportunidade de servir e busca um naco desta produtividade boa nossa aqui e leva para aquele tristonho que está passando ali, para aquele que de repente se embriagou e precisa chegar bem em casa. A gente fala, não sabe nem como vai chegar, meu Deus. Mas chega, parece que os anjos sustentam. Porque enquanto tiver que ficar na terra, fica. Desencarna a hora que tiver que desencarnar. Né? Por isso que não adianta ter medo. A gente, a hora que tiver que ir, vai. Então, o Centro Espírita bem orientado, além de oferecer os estudos sistematizados, realizar as práticas convencionais espíritas, oferece, então, curso de autoconhecimento, de relacionamento humano, de ética e cidadania, de fortalecimento familiar, voluntariado. Porque a doutrina espírita é uma filosofia de vida. Nós estudamos o Livro dos Espíritos, o Evangelho segundo o Espiritismo, o Livro dos Médiuns, Céu e Inferno, a Gênese, obras póstumas, a literatura do querido Chico Xavier, dos variados espíritos que se comunicaram através dele, Ivone Pereira, Divaldo Pereira Franco, né? Mas o Centro Espírita é o quê? É o nosso, a nossa escola, o nosso hospital, é a nossa oficina de serviços edificantes, é um templo, é um espaço de convivência. E aqui nós tratamos também, nesse sentido, da depressão, cujo objetivo é estudar os relacionamentos humanos nos agrupamentos espíritas, com seu foco sobre a qualidade dessas convivências. Olha o atendimento fraterno dos trabalhadores. Fui chorando aquele dia. A espiritualidade cuidou. Mas se eu tivesse também procurado Marina, minha amiga, Bonani, Júlio e outros, eles me atenderiam ali, porque a gente também, porque é orador espírita, que é médium, ou porque é evangelizador, que não tem problemas. Todos nós temos problemas, todos nós passamos por situações enfermizas que não devem chegar a um estado depressivo. A gente faz força para isso. Né? E aí diz os espíritos que essa renovação mental, olha onde começa o tratamento, começa na palestra. Muita gente acha que começa no passe, não começa na palestra. Enquanto a gente está ali assistindo a palestra e vai trabalhando a sua consciência, vai trabalhando o seu psiquismo, vai buscando a renovação dos conceitos, ou seja, a renovação da sua mente, a espiritualidade começa a trabalhar. Retira um amigo necessitado ao nosso lado, alivia a congestão de energias em alguma área do nosso corpo, energiza algum ponto que está debilitado e principalmente atua no nosso campo mental. E nesse sentido, a palestra é vital para mudar a sintonia mental. Então, nós estamos colocando também formas de trabalho junto daqueles que têm uma depressão ou estão no início da depressão, que é estar numa palestra. Claro que não vai ser demorada, né? A gente também está quase chegando no nosso final, mas se fosse uma palestra voltada às pessoas que estão no tratamento de depressão, palestras mais curtas, direcionadas com foco, né, para as questões pessoais, mentais, psicológicas, emocionais, para dar suporte a essas pessoas. Então, nesse sentido, está o Centro Espírita, o Hospital de Almas, Educação para a Vida, exercitar a humildade de fato, a reforma íntima, aprender a conviver e entendendo a família. Né? É isso que a gente faz dentro da Casa Espírita. E o recurso valioso, né, que é o Livro Espírita. Olha a luz que sai aí do Livro Espírita, a gente precisa ler.
né? Conhecereis a verdade vos libertará. E aí surgem, então, as indicações de leitura. O Evangelho segundo o Espiritismo, Depressão, Doença da Alma, com Francisco Cajazeiras, A Visão Médica e Espírita da Depressão, Dr. Sérgio Thyssen, A Baixa Depressão, do Richard Simonetti, Depressão e Mediunidade, são vários autores, A Cura da Depressão pelo Magnetismo, Jacó Melo, Ansiedade, Pânico e Depressão numa Visão Médico, Psicológica e Visão Espírita, de José Luiz Condotta, e Alírio de Cerqueira Filho, no livro Cura Espiritual da Depressão. Depressão tem cura, ciência e espiritismo, depressão e obsessão, né? Então, a gente tá, Alírio também de Cerqueira Filho, Richard Simonetti, mais uma vez, um romance espírita, Depressão, uma história de superação, Vladimir Lisso, com Vencendo a Depressão, Viva Mais, Vence e Previna a Depressão, de Isaías Claro, Vitória sobre a Depressão, Joana de Anjos e Divaldo Pereira Franco. Olha que literatura extensa, né? Para dar um suporte aí para aqueles que passam ou que estão cuidadores daqueles que estão com depressão. Mas qual é o melhor remédio? Amor. Né? Amor é o melhor remédio. Então, para nós que passamos por uma depressão ou para nós que estamos cuidando de alguém que tem uma depressão, né? Esse amor foi ensinado por Jesus, né? Médico das almas. Ele ofereceu este amor, amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a si mesmo. Né? Então, a depressão sendo um estado enfermiço da alma, dentre as suas tristezas, os seus reencontros ou desencontros consigo mesmo, né? A busca deste auto-amor, né? Joana de Anjos utiliza a expressão também auto-amor, a busca do auto-amor, gostar de mim, gostar de quem sou, curtir a minha vida, me olhar no espelho e gostar de como eu me apresento, seja como a forma como eu me apresente, o que importa está por dentro. Porque o que importa, na verdade, no lápis, não é a sua construção ali de madeira, ou seja o que seja, mas é o grafite, né? É o que está por dentro. Então, esse Jesus, médico das almas, nos oferecendo esta oportunidade, nesse instante, nós nos envolvermos diante dos nossos possíveis sofrimentos psicológicos, emocionais, e para que encontremos razão de viver. Este acalanto para ninar, quem é mais triste do que eu, que não se lembra, ou então faz que se esqueceu, que lá no alto há uma força divina que ampara, ilumina e ajuda a todos nós. É só bondade, só amor e esperança, amando sempre intensamente os filhos seus, se vens cantar este acalanto, e és mais triste do que eu. Basta parar, orar e agradecer a Deus. Basta parar, orar e agradecer a Deus. Ai, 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 ai,
devagar, porque já tive pressa e leve esse sorriso, porque já chorei demais. Vamos cantar. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe, só levo a certeza de que muito pouco eu sei, eu nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Sinto que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou. Estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. Yeah, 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 yeah. É preciso amor para poder pulsar, é preciso paz para poder sorrir, é preciso chuva para florir. Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua própria história, e cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Falando de esperança, então vamos falar de criança. Ontem o menino que brincava me falou que hoje é semente do amanhã. Para não ter medo que esse tempo vai passar, não se desespere, nunca pare de sonhar, nunca se entregue, nasça sempre com as manhãs, deixa a luz do sol brilhar no céu do seu olhar, fé na vida, fé no homem, fé no que virá, nós podemos muito, nós podemos mais, vamos lá fazer o que será. Fé na vida, fé no homem, fé no que virá, nós podemos muito, nós podemos mais, vamos lá fazer o que será. Vamos lá fazer o que será. Obrigado. Mais uma para encerrar? Aí vamos cantar então a oração de Francisco de Assis, né? Aí vocês me ajudam que eu me confundo assim um pouco, sabe, professor? Aí vocês me ajudam. Senhor, faze-me um instrumento de vossa paz, onde houver ódio que eu leve o amor, onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvidas, que eu leve a fé.
onde houver erros que eu leve a verdade, onde houver desespero que eu leve a esperança, onde houver tristeza que eu leve a alegria, onde houver trevas que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Graças a Deus. Paz e luz. Obrigado.